Olá, meninas. Bem, para as meninas que me pediram flores e cornucópias. Só um bocadinho que eu quero ver. Se me consigo encontrar estou a tentar ver-me. O que é que o queres? chat, sim, eles podem Aqui falar contigo, sim. para poder. Olá, obrigada, Joana. Obrigada, Matilde. Eu tenho aqui estas duas unhas que já foram preparadas ontem, mas eu vou preparar uma para verem hoje. Se não estiverem a conseguir ver bem, digam-me. Eu não consigo ver nada, não é? Está um bocado estranho. Eu estou habituada a fazer diretos no nosso grupo. E aqui é um bocadinho complicado. Ok. Ah, está ótimo agora, já consigo ver. Já consigo ver tudo, já consigo ver o que é que vocês escrevem. Ora, vamos lá. Eu posso vos dizer que eu estou extremamente cansada hoje. Mas não podia deixar de vir aqui. Olá, Filipa. Obrigada, Joana, Matilde, Kátia Marques, Soraya Silva. Ora, muito bem, vamos pintar uma unhinha de branco. Vamos tentar fazer algo simples. Obrigada, Isabel. Pintámos Catalisa. Eu tenho pouca coisa. Agora deixa-me ver o que é que eu vou querer colocar aqui. Amarelo fluorescente. Olá, Micaela, Isabel Cristina, obrigada. Ora, muito bem, temos aqui as esponjinhas de maquiagem. Isto já está. Isto é muito, tudo muito novo para mim. Está a ser um bocadinho. Estranho. Eu não estou a conseguir ver os vossos comentários. Isto é pigmento de acrílico. Eu queria ver os vossos comentários, não estou a conseguir. Kátia Marques, vai sair que eu queria pôr em grande e ver os comentários ao mesmo tempo. Administrador, não? Pronto. Vai sair flores e cornucópias. Eu vou explicar como é que faço este efeito que está aqui.
Eu não sei se vocês conseguem ver o vídeo completo, é que eu aqui não consigo. Uma unha pintada de branco, pigmento acrílico. Olá, Maite Vieira. Já está aqui qualquer coisa. É muito simples. Porque vamos fazer cornucópias por cima. Não se consegue ver o efeito, bem o efeito. Se eu puxar mais acima, talvez consiga ver. É o género do degradê. O brilho também não deixa ver, ora, muito bem. A cor é da... O branco é Belfile, do AliExpress. O pigmento é pigmento de acrílico fluorescente do AliExpress. O top coat é top coat dry top da Silcare Garden of Color. Aninhas, eu não sei o que é de fazer. Esperem aí. Vamos lá dirigir isto para o ralo. Assim, tá bom? Digam-me. Isto no grupo parece ser mais fácil. Vera Lúcia, boa noite. Ok, eu posso aumentar a tela, mas não consigo ver os vossos comentários. E eu quero ver os vossos comentários. Ora, muito bem. Está aqui um degradê já. Deve ser dos mais fáceis de se fazerem. Meninas, não sou eu que tenho que aumentar a tela, são vocês. Se vocês aumentarem a tela, conseguem ver melhor. Isto foi dito pelo nosso administrador. É isso mesmo, Micaela, obrigada. O administrador acabou de vir aqui dizer que vocês têm que aumentar a tela e não eu. Ai, este está muito porco, coitado. Deixa-me escolher um frasco novo. Temos aqui o holográfico da Lidane, é excelente. Sim, já entendi, Maite. Este holográfico é top. É da Lidane. Deixa-me ver se eu consigo colocar aqui. Sim. Eu compro nos armazéns chineses, em Vila do Conde, Eva. 3,5€. Mais para a esquerda. Oh, minha querida, é que isto dá para ver ao contrário. Deixa ver assim. Está complicado. Quero voltar para o meu grupo. Aumentem vocês a tela porque eu não consigo.
Senão não consigo ler os vossos comentários, nem as vossas perguntas. É sim, eu tenho que estar atirada aqui da minha imaginação. Eu já trabalhei 12 horas hoje. É complicado. Muito complicado tirar alguma coisa aqui do caco. Mas eu vou tentar. Espero que estejam a ver. Vai a catalisar. Obrigado, Aninhas. Obrigado, Isabel. Obrigado, Vera. Eu já tenho aqui este. É assim, eu não sei se hei de usar preto, se hei de usar branco. Se calhar hoje vou usar branco. E naquele ali que tem o dourado, o prateado, vou usar preto. Este é pente gel branco da SB Nails. Eu compro à menina Joana Valava. Eu não sei porquê, mas eu não estou a ver branco nisto. Mas pronto, que seja. Eu vou-me orientar pelo ralo. Meninas, estes pincéis são comprados no AliExpress. 1,5 €. Tem a cerda, tem 11 milímetros. São os pincéis que eu dou nos workshops, que são feitos aqui em casa. Houve uma menina que me pediu para fazer cornucópias. Eu vou fazer cornucópias. Espero bem que sim, Virgínia, que seja o primeiro de muitos e que vocês estejam sempre comigo. Porque se eu faço é para vos ajudar. A vocês e mais meninas pelo país, mundo fora. País não, pelo mundo fora. Olha. Bom, acabaram os pads. Estes são os meus pads. É papel de cozinha, rolos de cozinha cortados aos quadradinhos. São excelentes, não largam pelo. Desculpem, mas estou constipada. Boa noite, Sandra. Obrigada por estar presente também. Quero agradecer a todas, mesmo a todas, pelo apoio. Têm sido espetaculares. Olá, Zayuri. Sim, Micaela. Eu acho que é um desperdício de dinheiro comprar uns pads, os rolos de cozinha marca. Acho que é Frozy do continente. São excelentes. Meninas, nunca esquecer, sempre o pincel de pé.
Nós, para podermos dar um bom serviço e alguns bons materiais e alguns bons materiais às nossas clientes, nós temos que poupar em outras coisas. Os pads, para mim, são um desperdício. Eu uso o rolo de cozinha. O cleaner, eu uso álcool 96%. Menina Cátia Marques, isto já faz parte das cornucópias. Se conseguir trabalhar com um pincel de pé, consegue fazer cornucópias. O paint gel preto é mais difícil de trabalhar que o paint gel branco. Portanto, comecem pelo preto. Quem conseguir trabalhar com preto consegue trabalhar com qualquer um. Micaela, não misture água. Use só mesmo o álcool. Desengordura muito melhor. E não faz qualquer mal. E eu tenho feito só com álcool há 6 anos e não tem qualquer problema. Vamos às cornucópias, minhas queridas. Ora, muito bem. Vamos lá picar aqui o bicho. Inspira, inspira e não pira. Sandra Correia. Lamento, eu espero que a Joana Valada tenha pente gel para a próxima formação, porque eu ofereço a formação não, workshop. Eu vou oferecer pente gel às meninas que vêm ao workshop. Eu espero que ele não esgote até lá. Kátia Marques, é assim. O álcool já é barato o suficiente. Não tem que misturar água, por favor. Cláudia, boa noite, bem-vinda. Joana Souza, pois, acredito que sim. Nocas, boa noite. É assim, eu já experimentei vários pente gel. Não vou mentir, mais caros do que o DSB. Experimentei os Inocos, é mais caro, desperdiça-se mais porque é em tubo. Experimentei o da Reforma Portugal, é excelente, mas o DSB, a qualidade-preço, está top. Boa noite, Mara. Boa noite, Andreia. Esses vossos nomes estranhos, coragem. Sim, Sandra. A Joana costuma ir fazer compras todas as semanas. Eu espero que ela consiga rapidamente. Micaela, eu compro a Joana Valada. Vamos fazer as cornucópias, senão as meninas caminho vão embora. Meninas, eu não sei o que é que vocês chamam cornucópias, mas eu chamo cornucópias tudo que seja redondo. Tipo, vou começar aqui no verde, que senão no branco não se vai notar muito. Ora, muito bem. Espalma, arrasta e levanta o pincel. E agora, aqui, pincel de pé. Pica.
E vamos lá pôr a pintinha no meio. Não tem que ser fininho. Não, minha querida, as minhas clientes não ficam com os dedos partidos. Vamos ver se eu não tenho que ficar assim, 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 não. Ora, muito bem, e lá vamos nós novamente. As cornucópias. Zayura, é a palavra que eu conheço aqui. As cornucópias deviam ser feitas de uma vez só. Para quem não consegue fazer de uma vez só, ou começa largo, estreito, largo, estreito, ou então vai ali, estreito, estreito. Agora vamos aqui ao centro, pintinha. Pincel de pé, não se esqueçam do pincel de pé, muito devagarinho e roda. E agora vamos ao centro fazer o resto da cornucópia. Olha que linda que ela está ali. Oh, minhas queridas, não têm que ficar perfeitas. Arte. Isto é feito com a mão, é arte. Olha, ficou ali uma coisinha assim, um corninho. Vamos lá dar-lhe aqui um jeito. Muito bem. E agora, para parecer que o corninho tem que estar dos dois lados, vamos pôr um corninho aqui por fora. Ora, vamos aqui fechar a bicha. E agora nós podemos continuar as cornucópias. Obrigada, Susana, Lavânia Vieira. Respira, inspira, não pira, já. Mas como eu não gosto de coisas aleatórias, sempre certinhas, ora muito bem. Pintinha, espalma, arrasta, levanta, pica. E agora vamos lá fazer uma folha. Estica aqui, encolhe para dentro e puxa. Vamos ali que tem muita tinta. E volta a puxar, encosta ali. Olha que giro! Puxa a ponta. E vamos pôr aqui mais uma sininha, assim. O pentel branco é mais fácil de trabalhar porque não espalha tanto. Olá, Ali Batista. Kátia, explica-me o que é que não gosta de ti? É que o reflexo da luz. Tenho que chamar aqui o meu diretor técnico. Espera lá. Meu diretor técnico deve estar a fazer um jogo de Counter-Strike ou de apanha-monstros e eu não sei o que é que é de fazer. Esperem, vamos lá ver. Expliquem-me se assim está melhor. Espera lá, espera lá, espera lá. Conseguem ver melhor assim? Eu não. A luz está muito forte. E se eu apagar a luz? Esperem lá. Esperem lá. Se eu apagar a luz, não consigo ver eu. Desculpem. Vamos tentar de outra forma. Eu vou tentar tapar a luz com. Vamos lá ver se não vamos todos dar uma voltinha aqui ao carrossel. Está muito complicado. No...
Não consigo melhorar a situação, olha. Olá, Susana. Espera que eu vou chamar o meu diretor técnico. Ó, diretor técnico. Olha aqui, só chovou, meu administrador. As meninas dizem que a luz não se consegue ver o efeito do desenho. O que é que eu faço? Isso é igual ao do YouTube. Mas este candeeiro aqui, se calhar, não está a funcionar muito bem. E eu não estou a conseguir que elas vejam. Mas se fosse no Facebook era exatamente igual. Exatamente. Não sei. Meninas, expliquem-me. Estão a conseguir ver? Não estão a conseguir ver? É que eu já não sei o que é que é fazer. Agora parece melhor? Ok. Então vamos continuar. Obrigada ao diretor técnico. Oh meninas, graças ao diretor técnico é que existe este canal. Ora vamos lá. Susana, eu pintei de branco. E depois passei o pó de pigmento de acrílico verde. Mas sim, é branco. Ora, muito bem, mais uma picadelazinha. Pica. E agora vamos deste lado, aqui ao verde. Espalma, arrasta, levanta. E agora vamos aqui e vamos dar a volta à cornucópia. Eu espero que estejam a ver. Quando não conseguirem ver, digam-me. Pica novamente ali no pente-gel. Pintinha. Arrasta, levanta e fininho. Obrigada, meninas. Obrigada, Vânia. Vamos lá fazer mais uma. Agora, vamos pegar aqui na parte mais fininha e vamos dar a volta. Só com a pontinha do pincel. Não carreguem muito. Que é para conseguirem grosso, fino. E agora, pica no pente-gel. Ali, espalma um bocadinho. Arrasta, levanta e fazer a junção. Para quem não consegue fazer uma cornucópia direita à primeira. Agora vamos fazer aqui. Um pontinho e arrasta. Vamos fazer aqui a união mais bem feitinha. Olá, Mónica. Obrigada, Emília. Susana, esteja à vontade quando puder. Agora, aqui vamos nós. Olá, Susana Neves. Aqui. Espalma. Arrasta, levanta. Agora. Arrasta, levanta. Pica. Arrasta, levanta e vamos lá. Dar aqui mais um jeitinho, sim. O espaço não é o mesmo, se não ficar igual, não faz mal. A cliente gosta na mesma. Puxa ali o biquinho, puxa o biquinho deste. Boa noite, Carla, obrigada. Olá, Ângela. Olá, Fátima, obrigada.
E vamos fazer espalma, arrasta, levanta. E agora vamos fazer ao contrário. Pi, espalma, arrasta, levanta. Espalma, arrasta, levanta. Deste lado. Espalma, arrasta, levanta. Obrigada, Nocas. Espalma, arrasta, levanta. E agora vamos fazer aqui o que é? Já estamos aqui com um efeito tão apertadinho. Pica, espalma, arrasta, levanta. E vamos aqui fazer assim mais uma folhinha. Obrigada, Mónica, espero bem que sim. Eu não sou nenhuma expert, mas tento ajudar no máximo que posso. Eu vou fazer umas pintinhas. Pinta, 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 pinta. Este modelo está a ser criado por mim. Eu não vi nenhum igual, não é? Se houver igual é plágio. Obrigada, Nocas. Ora, muito bem, aqui está. Vamos a catalisar agora. E vamos passar para o pente gel preto. Obrigada, Sandra. Eu passo o agradecimento para o nosso diretor técnico. Já temos aqui este. Vamos fazer cornucópias novamente. O preto, como eu já disse, é mais difícil de trabalhar. Espalma, arrasta, levanta. Espalma, arrasta, levanta. Espalma, arrasta. E agora, pintinha, arrasta, levanta. Vamos lá torcer as mãos às clientes. Espalma, arrasta, levanta. E puxa aqui o bico. Dois camisas. Nada disso, minha querida. O Ruca hoje está muito cansado. Hoje foi dia de laser. Tivemos casa cheia.
E ele está extremamente cansadinho, ladrou imenso. Deve ser isso. Mas se vocês quiserem ver a Ruca, não seja por isso, eu chamo. A Estrelinha, anda cá, mãe. Ruquinha. Ó, Ruca, a bolinha. Anda cá, mãe, anda cá. Olha, nadinha, está desligadinho. Desligou da ficha. Deixa, assustou. Viviane. Assustou de tipo de vídeo. Pintar um verniz de cor mais escura para dar mais realce àquele que é o objetivo do vídeo. Não entendi. Vivian, explique-me outra vez. Beijinho, Chico. Beijinhos para o Chico. Beijinhos para todos os meninos que nos estão a ver. O Ruca não quer dar o ar da sua graça hoje. Quero agradecer ao meu diretor técnico. Ah, ok, Vivian. Eu vou já então passar a uma cor mais escura. Minhas queridas, isto não é bem cornucópias, isto é treinar o pente gel, porque depois de conseguirmos fazer folhas com pente gel, nós conseguimos fazer tudo. Até conseguimos fazer aviões. Obrigada, Nilza. Beijinhos para a Mara. Beijinhos para todas as crianças que me acompanham, sim, porque eles são o futuro da nossa geração. Ora, muito bem, já está aqui mais uma de cornucópias. E eu vou então pegar. Ai, que eu fiz uma grande cagada. Tapei o pente gel preto com a tampa do branco.
Bem, vai ser merda, mas mal ser grave. Ups! Direitos no YouTube a dizer asneiras é qualquer coisa. Pronto, mas eu sou do norte, está tudo bem, deixa-me arrastar isto para ali. Vamos pegar numa cor escura então. Cor escura. Vamos lá, onde é que anda aqui uma cor escura? Bonito, se eu não tinha. Sim, porque eu não vou pintar nada. Eu vou aproveitar o que é que já tenho aqui pintado, que são montes. Lá para a porcaria das cores escuras que não tenho. Feio. E as escuras que eu tenho já são gastas, estão mesmo. Pi. É que eu tenho que começar a dizer pis. Este aqui também não é grande merda. Ups. Minha Nossa Senhora, Sónia, olha a língua portuguesa. Olha o francês. Obrigada, Cláudia. Eu esqueci-me dos pis. Obrigada, Vivian. Ora, muito bem, temos aqui uma cor escura. Suponho que esta aqui, deve dar. Deixa-me carregar ali no bicho. Vamos fazer tulipas? Não. Vamos fazer uma coisa que houve um workshop que ninguém conseguiu fazer. Foi muito complicado. E eu quero ver se as meninas conseguem, não é? Exatamente, vai ser com branco. Vernigel branco. Olá, Márcia. Está complicado. Somos 35, pouquinhas. Eu estava à espera de mais, mas paciência. Para mim, este tipo de nail art é muito simples. Sim, somos poucas, mas boas, ok. Mas vocês sabem que eu preciso de mais para continuar a ter o canal. Se eu não tiver o canal, depois eles fecham-me. E isso é muito mau, se me fecharem o canal. Falta-me aqui um pincel de acrílico. Deve ter ido dar uma voltinha à Ribeira Grande. Não, está aqui escondido. Mas também não era este. Está complicado hoje. Eu desfaço os pincéis todos, coragem. Vamos lá. Um bocadinho de acetona resolve o assunto. Um vídeo de cada vez? Sim, um vídeo de cada vez. Boa noite, Sofia. Eu sei quem é o primeiro. Eu só não quero ficar sem isto. Bem, se eu ficar sem isto, tenho sempre o nosso grupo, não é? Ora, muito bem. Uma lambidela aqui que. Podemos tirar na nossa cabeça qualquer coisa, mas é assim. Isto pode ser aleatório. Não, não tem que ser um desenho que numa mão fique igual à outra. Portanto, isto é um pincel supostamente acrílico, made in Xangai, China. Tem que ser pronto. Só aqueles que ficam bicudinhos. Se nós dermos uma lampidela, eles ficam muito bom. Olha bem,
Olha que direitinho que ele ficou com uma lambidela. Vernigel branco. Uma cor escura. Espalmamos aqui o pincel. Sofia, pó de acrílico. AliExpress. Um dia deste vou ser torcidada pelas nossas comparsas daqui do YouTube, mas lamento. Ora, muito bem. Agora, espalma, arrasta, levanta e temos uma pétala. Espalma, arrasta, levanta e temos outra pétala. Espalma, arrasta, levanta e temos mais uma pétala. Agora partimos o dedo à cliente e viramos o tipo de lado. Espalma, arrasta, levanta e mais uma pétala. Beijinhos para o Martim. Espalma, arrasta, levanta e mais uma pétala. Já temos 5 pétalas. Agora vai a catalisar. Catalisando. Temos aqui esta que eu não sei o que é que lhe hei de fazer. Sei lá. Não sei mesmo. Meninas, digam, o que é que eu faço nesta aqui? Podem-me ajudar? Se calhar, vocês podem. Gel 3D. Eu não vou mentir, eu não gosto muito de trabalhar aqui em 3D. Renda. É uma ideia. Mas vamos terminar esta aqui. Que temos aqui 5 pétalas. Vamos passar-lhe finalizante. Nós olhamos para isto, está uma valente caca. Mas nem sempre o desenho fica logo pronto quando nós estamos a iniciar. Nesta aqui, o que é que vamos fazer? Agora vamos lá ver. Renda. Gel 3D. Gel 3D só se for rosas, que é a única coisa que eu sei fazer. Obrigada, Vivian. Ora, vejam estas. Eu sei que é complicado. Ah, vocês querem um mantra. Sou capaz de conseguir fazer o que me pedem. Ora, muito bem. Aqui está finalizado, está catalisado.
Vamos pegar no pente gel branco. Pincel 12 milímetros. Temos que limpar esta vaina. Está uma cagada. Pronto. Eu esqueço-me. Vamos pegar pente gel. Obrigada, Cláudia. A Cláudia é a minha assistente técnica também. Morri agora, Kátia. A sério. Morri. Eu vou já desenhar um mantra e vocês vão ver o que é um mantra. Morri. Top, top, top. Adorei. Olha, foi o ponto alto da noite. A sério, quem gostei no nosso no grupo é top. Deixa para lá, Kátia. Ainda bem. Que acham, meninas? Espalma, arrasta, levanta. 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 É muito fácil de fazer.
porque nós espalmámos o pincel, arrastámos e levantámos com vernigel e depois é só fazer alguns contornos. Usar um bocadinho a nossa imaginação. O pincel das pétalas. É um pincel de acrílico, dos mais pequeninos, comprado nos chineses. Isto vem um conjunto de três, que é um pincel de acrílico, um pincel quadrado e um pincel biselado. E agora, como não podia deixar de ser, esta flor tem que levar o quê, meninas? Cláudia, boa noite, até amanhã. Obrigada. Bons sonhos. E o que é que tem que levar isto agora, não é? Como não podia deixar de ser? Tem que levar o nosso famoso pó de sereia. Pó de sereia. Exatamente, Mónica. Isto com pó de sereia tudo fica lindo. E vai a catalisar. As meninas querem um mantra. A ver se eu consigo fazer um mantra. Uma. Ora, muito bem, já que está. Olá, Ana Diniz, boa noite. Vera Lúcia, exatamente. O nosso pó de sereia, como não podia deixar de ser, aqui está ela. Ninguém diria que aquelas pétalas meio esparramadas cheia isto. Ora, cá está mais uma. Oh, oh. Ora, muito bem, o mantra ou a manta ou seja lá o que vocês quiserem, vou tentar fazer uma coisa mais simples porque eu também preciso ir descansar. Deixa eu ver se isto é preto, se isto é cor de rosa às pintinhas. Tinta acrílica preta.
Esta porra mais parece castanha do que preta. Mantra, mandalas, é igual, minha querida. Ora, muito bem, para pintar com tinta acrílica, isto tem que estar mate. Por baixo do papel vegetal. Aqui tem por cima porque ele já subiu. Temos que rodar o nosso pincel. Eu espero que estejam a ver. Ai, Cátia, eu morri agora. Mónica, eu coloco papel de cozinha no fundo da lata, depois papel vegetal, e entre o papel e vegetal e o papel de cozinha eu coloco água. Supostamente isto devia estar no centro, mas não sei porque é que não está. Mónica, e não é, não é ignorância. Porque eu aprendi com uma brasileira.
Olha, é não saber. Se não estiverem a ver bem, digam para eu tentar centrar a situação melhor. Vamos lá torcer as mãos às clientes. Cátia, não estou a entender. Eu ouvi uma publicação qualquer de alguém que acha que eu não vou ter tempo para os workshops. Estou desiludida. Por pensarem que eu vou deixar de dar workshops só porque agora tenho um canal. Não estou a entender. Eu entendi. Kátia, talvez o workshop não seja na Marinha Grande, mas sim em Pattaya. É verdade, Susana. Já estou a ser alvo de chantagem. Oh, menina Kátia, da Marinha Grande para Pattaya não é assim tanto. Na Marinha Grande existe algum espaço que eu possa fazer o workshop? É que eu preciso de um espaço. E eu em Pattaya tenho. Eu gostava de poder estar em todo lado, mas é complicado. Pattaya é do estrangeiro. É quase do outro lado do mundo. Olá, Tânia Almeida. Boa noite.
Bem, espero que estejam atentas ao que eu estou a fazer, que eu não vou experimentar. Já estou a fazer cagada. Isto tem, eu tenho que parar de falar para parar de respirar. Pi. Obrigado, Tânia. Peço desculpa, Kátia. Oh, minha querida, mas isto depois das 23, já todos os filmes são com bolinha. Pira, expira e não pira, vamos lá ver agora. E a nossa mandala começa a ganhar. Claro que sim, Tânia. Eu espero que sim. Tenho que falar com o meu administrador. E a nossa mandala começa a ganhar forma. Feita a pincel e tinta acrílica. O pincel é do AliExpress, Tânia. Não é o pincel que é top. Sou eu. Brincadeira. Não, minha querida, eu não depilo os pincéis. Eu já os compro assim, depilados. A não ser que ele venha com algum pelo fora do sítio. Ainda estão a ver? Conseguem ver o que é que eu estou a fazer? A menina Cláudia já estava a ver para dentro. Mesmo, Márcia, é preciso ter uma paciência de Jó. Eu vou respirando de vez em quando.
Como vocês verem, eu para falar convosco tenho que respirar. Oh meninas, é assim, eu gosto de fazer do princípio ao fim, né? Sem cortes, em direto, sem edições, porque só assim é que vocês veem como é que é feito na integral, porque aqueles vídeos que estão editados, não dá para ver como é que é feito na integral. Porque alguma coisa passa à frente. E eu não passo nada à frente. Ai, que aldrabuana destas meninas. Assim não vale. Oh, minha querida, mais picaço do que isto é impossível. Minha querida, eu passei 12 horas de pé com o manípulo de laser na mão. Agora pensem. Oh, Joana, uma vez não são meses. Os próximos eu faço mais cedo. Elas pediram renda e mandá-las. Um pedido das minhas meninas é uma ordem. E agora elas dizem: vai dormir. Ninguém nos mandou desafiar-me.
Olá, Luxemburgo. Também. Albânia, já estou a terminar. Senão, de caminho, quem leva com os palitos sou eu. Ora, muito bem. É que se eu continuar a desenhar, eu tenho sempre para desenhar. Já chega. Oh, minha querida, isto é o que vocês quiserem. É uma mandala, é um mantra, é um cata-espíritos, é um caça-sonhos. É o que nós quisermos. Deixa secar, falta aqui uns pontinhos, olha, já estão secos. E agora vamos dar vida. Oh, minha querida, isto é o que nós quisermos. Olá, Soninha! Vamos lá catalisar isto para irmos dormir, que já não posso mais. Não posso mais viver assim. Ah, Kátia, estiveste muito bem agora. Pois, se não souberes o que era, que tinhas de fazer, não é? Pois. Estiveste muito bem agora. Realmente, se calhasse com uma pedrinha ali no meio, ia ficar bonito. É. Podemos colocar uma pedrinha no meio, Susana Batista. Eu faço-lhe a vontade. Eu até nem tenho pedrinhas. É uma coisa que eu, por acaso, não tenho. Exatamente. Eu por acaso nem tenho pedras. Deixa-me ver estes holográficos, são mais bonitos. Não tenho, por acaso é uma coisa que eu não. Nem uso. Um dia destes eu vou fazer. Um direto a fazer joias líquidas. Chega uma pedrinha, ou vocês querem que eu coloque mais?
Pronto, acho que uma chega. Pronto, acho que esta chega. Sim, minhas queridas, joias líquidas. Esperem aí que eu tenho aqui uma. Susana Batista. Pode-me dizer o que é, Susana? Novamente. Opá, é que eu esqueço-me. Não é por mal. Juro que não é por mal que eu me esqueço. Pronto, lá foi um direto. Calma, calma. Agora cá estamos novamente. Eu tinha aqui a joia líquida, já se pôs a monta, gaja. Vão para uma loja. Acho que está aqui a joia líquida. Não sei se estão a ver.